Próprio, o que é isso? Esse bicho é incrível. Ele gosta de se esconder na minha caminhonete. Não é não, Crit? Chamou ele de Grit? A amizade Viu só? Exibido! pode te levar além Você não quer saber de onde ele veio? do que você imagina. Vou te levar pra casa. Eu prometo. Não sei quem tá dirigindo, ele ou eu. Monster Trucks, 23 de fevereiro nos cinemas.